Olá, pessoal. É quarta-feira, dia de fazer vídeo de topologia geral, só que dessa vez eu vou tentar fazer um pouco mais cedo. Então, em vez de fazer entre os dois compromissos que eu tenho, vou fazer antes. Enfim, provavelmente vai sair uma porcaria igual a todos os outros. No vídeo anterior de topologia geral, a gente viu que sequências, o comportamento que a gente observa em sequências convergentes não é generalizado em espaços topológicos, tá? A gente viu, por exemplo, que existe um espaço topológico. Qual era? E era esse aqui, R elevado a R, das funções contínuas. Que funções contínuas? As funções de R em R com a topologia produto, tá? Topologia da convergência pontual. Aí, nesse cara, a gente, com essa topologia, a gente olha esse sujeito aqui. Conjunto de todas as funções de R em R. Só que, na verdade, elas são funções características de conjuntos cofinitos. Então, a imagem, a gente só vai querer as funções cuja imagem está contida em 0, 1 e tal, que a cardinalidade do conjunto dos pontos nos quais a F é 0 é finita. Certo? Isso aqui é você dizer que, opa, que faltou uma coisinha para fechar. Isso aqui é você dizer que essa função é uma função característica no complementar de um finito. Então, são as funções características dos conjuntos cofinitos, dos subconjuntos cofinitos da reta. Obrigado pela observação, professor Samuel. E nesse cara, a gente viu que a função nula, que é uma função de R em R, pertence ao fecho, tá? Mas a gente viu que não existe sequência de funções. Não tem uma sequência de pontos em A. Pontos aqui são funções, tá? O espaço é um espaço de funções, então os pontos desse espaço são funções. Não existe uma sequência, tá, onde cada Fn tem A, tal que essa Fn converge para a função nula, tá? Então, isso está contrariando o fato de que em espaços métricos, pseudométricos, ou first countable, enfim, a gente vai chegar nessa parte. Isso aqui ocorre o oposto disso, né? Quando a gente está em análise na reta, em espaços mais bonitinhos, um ponto estar no fecho de um conjunto é algo que ocorre se e somente se existe uma sequência de pontos que converge para esse cara. Então, estar no fecho é algo que é testemunhado por sequências convergentes, tá? Só que isso não vale em espaços topológicos mais gerais, principalmente em espaços de funções interessantes, tá? Então, o que a gente vai fazer? Filtros, né? Os filtros vão entrar no lugar das sequências. A gente viu o que é um filtro convergente. A gente definiu, a gente sabe o que é pegar um filtro F e dizer que ele converge para X no espaço topológico. Isso aqui significa dizer que o filtro de vizinhança, todos os subconjuntos do espaço que contém algum aberto que contém o X, isso é um filtro. Aí você diz que esse filtro está contido em F. Isso aqui é o filtro convergir para X. A gente vai ver que, se a gente troca a sequência, o filtro, aí vai ser verdade que um
ponto está no fecho, essencialmente se existe um filtro assim, assim, assado, que converge para o ponto. Tá? Só que o problema dos filtros em relação às sequências é que um filtro é uma família de subconjuntos. É uma coisa feia, as pessoas não gostam, é difícil de tratar. Tá legal? Enquanto uma sequência é uma coisa simples. Você pega uma sequência de pontos, um negocinho assim, ó, 1 sobre 2 a n, com n pertencente aos naturais. Aí, se você quer ver como isso se comporta em outro espaço mandado por uma função contínua, é simples. Você pega a função, aplica em cada ponto. Não precisa ficar mexendo com subconjuntos. Em certo sentido, pelo menos intuitivamente, é tudo primeira ordem. Então, você pega ponto, aplica a função. Pega ponto, aplica a função. Tipo, é direto. Para você pegar um filtro e mandar para outro espaço por meio de uma função, você tem que avaliar as imagens diretas dos elementos do filtro, gerar um filtro. A gente vai chegar nisso. Então, para algumas coisas, os filtros são meio enrolados. Por isso, muita gente detesta. Então, seria interessante a gente encontrar algum análogo para sequências, mas um análogo que funcionasse em espaços mais gerais. Isso é o que a gente vai fazer. É nesse ponto que vão entrar as nets ou redes. Tá? Eu eventualmente falo nets, eventualmente falo redes. Tá? No texto eu sempre escrevo nets ou net. Mas na linguagem falada, às vezes, eu misturo, tá bom? Então, é curioso que nets vieram antes de filtros, mas, em certo sentido, nets ficaram presas ao contexto de convergência e filtros afloraram para outras coisas. Mas, enfim, em certo sentido, eles são equivalentes, eu espero convencer vocês disso hoje, tá? Mas antes da gente, em vez de jogar a definição de net para vocês, uma pergunta que eu acho pertinente é entender o que justifica o fetiche por sequências convergentes. O que há de tão especial em você pegar uma função phi de ômega em x, tá? Isso aqui é uma sequência, né? Que pega cada n e manda em φ de n, que a gente pode chamar de x, tá? O que há de tão especial numa função dessa forma para que a gente goste tanto de falar sobre convergência usando esse tipo de animal, tá? Talvez uma coisa que até quem gosta nunca tenha pensado, mas que em certo sentido é uma justificativa, é que quando a gente olha os pontos, os elementos de ômega, eles, em certo sentido, eles estão convergindo para alguém. Em que sentido? Então, vamos lembrar que ômega, que é o conjunto dos naturais, é isso aqui. Tá? Ocorre que, para quem já é versado em ordinais, digamos assim, a gente pode enxergar isso assim, ó. E aí, quando a gente olha o conjunto de todos esses caras, esse cara é o ômega.
Só que a gente pode colocar um número depois. A gente pode colocar um número maior que todos esses. Pode colocar esse cara aqui. A gente pode colocar ele mesmo. E a gente chama esse número que está maior que todos os números naturais de o próprio. A questão é que o próprio conjunto dos naturais é um número inteiro dos conjuntos, tá? E aí ele é maior que todos os anteriores que vieram, tá? Então ele aparece aqui. Então a gente pode considerar. Vejam só. A gente pode considerar esse negócio aqui, ó. Cadê? Ah, começamos bem o dia já com o Discord caindo, tá? Então, houve um pequeno corte. Ah, o ponto é que a gente pode considerar isso aqui, ó. Como isso aqui é um conjunto, a gente pode considerar esse cara. Eu gosto de chegar ele assim, tá? Que é o conjunto de todos os alfas. Parece que zero é menor ou igual que alfa e é menor ou igual que ômega, tá? Ah, para quem já está familiarizado com ordinais, isso aqui é um conjunto totalmente ordenado que tem uma topologia induzida, gerada pelos como subbase pelos abertos da forma 0, 0 alfa e alfa ômega, tá? Onde 0 é menor que alfa, que é menor que ômega, tá? E onde a definição desse intervalo é o que você imagina que seja, tá? São todos os casos que são maiores ou iguais que alfa, estritamente menor, maiores ou iguais que zero e menores que alfa. E esse aqui é o conjunto dos caras que são estritamente menores que alfa e menores ou iguais que ômega. Isso dá uma topologia e tal. Quem não está familiarizado com os ordinais pode pensar na topologia desse cara assim, ó. Você pega os naturais. De novo, probleminha, né? Então, você pega os naturais com a topologia discreta, né? Então, tá aqui os naturais. Aí você faz os naturais, você une isso com. Pode preferir assim. Une com um ponto no infinito. Tá? Ah, em algum momento a gente vai ver sobre a compactificação de Alexandrov. Tá? Então, você pega esse cara, une com esse ponto, e os abertos que contém esse ponto no. A gente vai montar uma topologia aqui. A topologia que a gente vai montar aqui, ela declara os abertos, se o ponto está nos naturais. Então ele é discreto, acabou. Agora, um aberto que contém esse ponto são todos os caras que são complementares de compactos aqui dentro. Bom, eu não falei ainda de compacto. Então, são todos os caras que são complementares de subconjuntos finitos aqui dentro, tá? Então, dessa forma, fazer um esqueminha para explicar. Aqui está o 0, o 1, o 2, tararã. Aí aqui tem o, sei lá, 42. 43, vai indo. Aí estão todos os naturais aqui. E aqui tem esse ponto a mais. Esse
pode chamar de infinito se você não for conjuntista, ou você pode chamar esse próprio ponto de ômega se você saca de ordinais. Um aberto desse cara, um aberto típico, é alguém que contém ele e contém uma quantidade cofinita, digamos assim, de números naturais. Ou seja, vai ser um cara que é assim e possivelmente uns outros aqui, mas ele vai deixar de fora só finitos. Tá legal? Então, isso é um aberto típico desse ponto no infinito quando você considera esse espaço aqui. Então, quando a gente olha com essa topologia, o ômega, os naturais, eles estão contidos aqui dentro. Eu posso escrever os naturais agora assim, ó, zero até ômega, aberto, e ele está contido aqui dentro. E, em certo sentido, a ordem quem mora em ômega, quem mora aqui dentro, em ômega, não sabe que existe esse ponto no infinito. Não sabe. Só que, ainda assim, o modo como eles estão ordenados faz com que eles estejam caminhando inexoravelmente, por assim dizer, para o ômega. Tá? Tanto é que se a gente pega com a definição usual de sequência convergente, a gente faz isso aqui, ó. Vou usar x porque fica mais natural. Tá? Xn igual a n, para todo n. Quando a gente olha isso aqui, o xn, ou seja, com todos os números naturais, eles estão convergindo naturalmente para esse ponto no infinito, para esse ômega. E converge no sentido de topologia. Porque quando a gente pega um aberto do ômega, ele é justamente alguém dessa forma, que a partir de um certo momento todo mundo está lá. Isso é a sequência convergir. Tá? Então, isso é um tanto circular, mas há um sentido que está escondido aqui atrás. Se a gente olha, deixa eu pegar aqui o desenho que eu fiz. Se a gente olha os naturais, da perspectiva dos naturais, não sei se isso vai dar uma boa ideia. Aqui. A impressão que a gente tem é que eles estão indo para algum lugar. Como a gente conseguiria formalizar essa ideia de que as coisas estão indo para algum lugar, elas estão convergindo? Nos naturais, o que a gente usa para fazer isso é a ordem. Né? A ordem dos naturais, que é o que induz essa topologia aqui, é o grande trunfo na hora da gente definir a convergência. Né? Porque, cadê? Deixa eu voltar para cá. Porque quando a gente define esse negócio, isso aqui significa o quê? Para todo aberto, para todo V contido em zero ômega, existe um N, tal que N maior ou igual que N implica Xn pertence a V. Então, a ordem está sendo o trunfo. Então, um jeito de generalizar a sequência, a gente provavelmente vai querer usar algum tipo de conjunto ordenado. Só que qual é a grande sacada dos naturais enquanto ordem é que, em certo sentido, eles estão
os elementos eles estão direcionados em algum lugar, para algum lugar, embora esse algum lugar não exista lá. Então, quando a gente coloca esse ponto no infinito, digamos assim, a gente consegue acrescentar o lugar que falta para onde eles estavam indo, mas sem ele, ainda assim, dá a entender que todos estão indo para algum lugar, porque eles estão assim, ó, eles estão direcionados num sentido de ordem. Então, pode ser que eles alcancem algum lugar, no caso ômega, só que mesmo que esse cara não estivesse aqui, eles ainda pareceriam que estão indo para algum lugar. Tá? A ideia que a gente usa para generalizar o conceito de sequência é... Deixa eu dar uma outra pausa. Legal. Meus níveis de cortisol agradecem. O importante é essa noção de direcionamento, de estar indo para algum lugar. Tá? Então, como a gente vai generalizar isso? A gente vai fazer assim. Ó. Então, a gente vai pegar um conjunto D. Uma pré-ordem. Então, ele é munido de uma relação binária. Essa relação binária é uma pré-ordem. Pré-ordem é quase uma ordem. Só falta a antissimetria. Então, é reflexiva. E transitiva. Tá? Por que a gente não coloca antissimetria? Porque para fazer algumas coisas lá na frente e garantir que o que a gente vai fazer é antissimétrico, dá trabalho. E a antissimetria, nem é tão necessária assim. Para muita coisa, sinceramente, antissimetria, ela só serve para que as pessoas que não sabem que a antissimetria pode ser abandonada, seja abandonada. Então, às vezes a pessoa faz para ordem parcial, porque se fala, fizer para pré-ordem, vai perder público. Tá? Essa é a verdade. Mas, enfim. Então, dado uma pré-ordem, tá? Dizemos de é dirigido. É dirigido. Então, cadê? Pausa aqui para problemas técnicos. Tá. Então, a gente diz que D é dirigido se... Então, a gente diz... problemas técnicos, desculpa. É dirigido... Tá, então, a gente diz que essa pré-ordem é dirigida se ocorrer o seguinte. Para quaisquer A e B, a D, existe um D que é simultaneamente maior que ambos. Então, tal que A e B são menores ou iguais que... Então, no fundo, o que a gente está usando para dirigir os naturais, a intuição é a seguinte, se eu pego 2, eu consigo um que é maior ou igual que os dois, vai saber esse. Se eu pego agora outro, eu consigo decidir qual é maior. Tá? Então, em certo sentido, o fato de ter... O fato disso aqui ser uma ordem total, tá? Vale a tricotomia. Por valer a tricotomia, isso é um conjunto dirigido. Tá? De modo geral, qualquer conjunto, qualquer ordem total,
vai ser dirigida. Ainda mais em particular, boas ordens são dirigidas, já que toda boa ordem é uma ordem total. Mas a questão é que, secretamente, o que a gente está usando, sem saber aqui, é essa questão de dados dois, você poder decidir ou encontrar algum maior que ambos. Tá? No caso dos naturais, isso é relativamente trivial, porque é só você tomar o maior. Mas nem sempre é assim. E quando a gente olha conjuntos dirigidos mais gerais, a gente ganha alcance, tá? Então, só para dar um exemplo de como algumas coisas são diferentes, será que eu adoto? Tá, eu vou adotar essa anotação. Então, daqui em diante, será que eu estou citando? Estou com áudio ainda. Então, daqui em diante, a gente vai chamar de N, só para ficar mais fácil, o conjunto de todos os naturais, sem o zero, tá? E esse aqui, só para ficar, o conjunto dos naturais até antes de chegar a ômega 1. Essas coisas todas aqui têm esse significado. Tá? Então, quando a gente olha N como subconjunto, tá, tudo bem, aqui nem cabe eu colocar o contínuo. Quando a gente olha os naturais sem o zero como subconjunto desse cara aqui, com a ordem induzida daqui, esse sujeito é um conjunto bem ordenado, porque ele é um subconjunto de um conjunto bem ordenado, então ele é bem ordenado, portanto, ele é um conjunto dirigido. Só que há outras ordens que podem fazer a mesma coisa, tá? Então, ele é dirigido com a ordem usual. Só que tem uma outra que eu vou colocar aqui, que é a relação de divisão, tá? Se a gente considera esse cara aqui, onde isso aqui é a relação de divide, tá? N divide M, C e somente C. E existe um C pertencente aos naturais. Tal que M é múltiplo de N, ou seja, N divide M. Então, isso é uma ordem parcial, tá? Em particular, é uma pré-ordem. Só que não só isso, essa ordem, ela é dirigida, tá? Se a gente pega, se M e N são naturais, a gente quer encontrar alguém que nessa ordem é maior que M. Vamos pensar nisso aqui assim, ó. Tá? Então, nessa ordem, a gente quer encontrar alguém que é maior ou igual que ambos, tá? Bom, mas se a gente pegar, se a gente tem N e M, e a gente quer alguém maior no sentido da ordem da divisão, a gente, o que estamos procurando é um número que é divisível por ambos. Bom, mas se a gente pega esse cara aqui, MNO, igual a M vezes N, então é claro que tanto M quanto N dividem O, tá? Então, encontramos aí um cara maior que ambos, tá? Uma cota superior para esses dois, né? Em termos mais profissionais, tá? Nota que aqui, se, por exemplo, M e N fossem primos,
Não ia dar para a gente pegar o maior como a gente pegava aqui nos anos atrás, porque eles não são comparáveis entre si. Só que a gente consegue encontrar um outro que é maior que ambos. O desenho do que está acontecendo nessa ordem é mais ou menos isso aqui. Então, parece esse negócio. Claro, eu não vou poder fazer porque ele é um... Será um grafo infinito, mas se a gente denota para a esquerda os que são menores e para a direita os que são maiores, tá? Então, o 1 divide 2, porque 2 é igual a 2 vezes 1. 2 divide 4, 4 divide 8 e assim vai. Aí aqui vão havendo essas bifurcações. Então, ainda os conjuntos, os pontos, os elementos dos naturais, eles ainda estão indo para alguma direção, só que agora eles estão indo para várias direções possíveis, certo? A ordem admite bifurcações, só que ainda assim essas bifurcações acontecem de modo que se você pega um cara aqui e um cara aqui, que nem comparáveis entre si eles são, você encontra alguém que é maior que ambos. Então, ela vai se espalhando, certo? O conjunto dirigido ele se espalha, só que ele vai indo, em certo sentido, de uma maneira compatível, tá? Ele pode ter opinião, ele pode ter opiniões contraditórias, assim, tipo esse... Eu estou gesticulando aqui e não estou sendo gravado, por isso foi estranho. Ele pode ter, em certo sentido, ele cresceu para direções não comparáveis, mas dessas direções vai ter uma outra que, em certo sentido... Como eu posso dizer? Ajusta, que em certo sentido ajusta a bifurcação anterior, tá? Então, vai bifurcar de novo, possivelmente, mas você ainda vai conseguir um outro cara aqui, tá? Então, dados os dois, você consegue um maior, tá? Em particular, essa pré-ordem é bem interessante. Depois eu vou usar ela para um exemplo curioso. Bom, mas... Feito isso, sabemos então o que é um conjunto dirigido. O que é uma net, então? Então, dado um espaço topológico X, então dado um espaço topológico X, uma net ou rede, depende do meu humor, uma net, assim como uma sequência antigamente, então uma net é uma função sai de D e chega em X, onde D é um conjunto dirigido por uma pré-ordem. Daí, o que, que vai significar uma net, uma rede convergir? Vai ser a mesma coisa que a gente define para sequência, tá? Então, dizemos que, aliás, essa net aqui, se ela manda desenho em x de d, tá? A gente vai escrever ela assim, ó.
XD, D pertencente a D duplo, tá? É, notação usual, é uma D-upla. Tá? Então, dizemos que a net, deixa eu escrever esse D direito. Eu não estou conseguindo escrever o D direito. Dizemos que a net, né, XD, converge para X. E aí, a pressa costuma fazer a gente escrever assim, só que pode escrever assim. Pode escrever assim. Se for mais pedante assim. Ou se o D estiver claro pelo contexto, pode escrever assim. X pertence ao limite do XD. Isso aqui está dando a entender que limite é um conjunto. Sim, tá. Essa história de limite de alguma coisa, se só um ponto, é em espaço de Hausdorff, tá? Que a gente já vai chegar. Já, talvez na próxima aula, na aula, vídeo, sei lá, o jeito que vocês quiserem xingar isso que eu estou fazendo. Então, a gente diz que a net converge para um ponto se para todo V, se para toda a vizinhança do ponto X, tá? Então, todo o conjunto que contém um aberto, lá na frente dá para ver que basta ser um aberto, tá? Então, se para toda a vizinhança do X, existe um que pertence ao conjunto dirigido, tal que se você pega um A que é maior ou igual que esse D, então esse A está no conjunto dirigido, então o XA correspondente pertence à vizinhança. É a mesma definição de sequência convergente. É a mesma, tá? Então, quanto tempo já tem de vídeo? Já tem uns 37 minutos. Eu não vou entrar em muito mais coisa. Eu só vou mencionar o exemplo curioso que eu tinha falado, que é esse aqui, ó. Para vocês verem como que a ordem que você considera no seu conjunto de índices influencia a convergência do que você tem em mãos, tá? Quando a gente olha isso aqui, menos 1 elevado a n, certo? Com n pertencente aos naturais. Então, lembrando, aos naturais maiores que zero. Então, lembrando que quando eu escrevo assim, é ômega menos zero. Não é o conjunto dos naturais. É o conjunto dos naturais maiores que zero. Quando a gente olha essa sequência, a primeira intuição que a gente tem dos nossos reflexos criados em análise, qual é o cálculo que fala de sequências? Eu acho que é o cálculo 2, né? Cálculo 2, enfim. Depende do curso, né? Quando a gente olha isso, a nossa intuição natural é pensar nos naturais maiores que zero com a ordem usual induzida da reta, a ordem de ordinais e tal, onde zero é menor que 1, que é menor que 2, que é menor que 3, que é menor que 4. Tá? Acontece que se a gente colocar aqui a ordem do divide, essa net, tá? Porque quando a gente fala em sequência, quando a gente pensa em sequência, esse cara ou o ômega, eles estão sempre com a ordem usual. Quando a gente fala em net, rede, a gente permite que simplesmente seja um
conjunto dirigido por alguma pré-ordem. Então, vejam que se N é munido da ordem usual, então essa coisa aqui, que agora é uma sequência, tá? Não converge. Como a gente pode ver que não converge, tem muitos jeitos. Um deles, eu acredito que o mais simples, seja quando a gente... Daqui a pouquinho a gente vai ver subsequência, tá? A gente vai ver que se uma sequência... Subsequência e subnet, a gente vai ver as duas coisas. Vai ver que se uma sequência converge para algum x, então todas as suas subsequências também convergem para esse x. Tá? Em particular, a gente vai estar, como isso aqui é num espaço, isso aqui está em R, tá? E R é um espaço de Hausdorff, se uma sequência converge para alguém, ela converge para um único ponto. Tá? Então, um jeito de você mostrar que uma sequência não converge é você obter duas subsequências, tais que uma converge para um ponto e outra converge para um ponto distinto. Tá? Porque se a sequência convergisse, se a sequência original convergisse, ela convergiria para um único ponto. Então, todas as suas subsequências convergem para o mesmo ponto. Então, pela contrapositiva, se você obtém duas subsequências que convergem para pontos diferentes, então, necessariamente, a sequência original não pode convergir. Esse é o jeito mais fácil. Mas dá para fazer no braço, tá? Você pode pegar aqui qualquer número real que você quiser e mostrar e encontrar abertos em torno desse número real, tá? Tais que não vão conter esses pontinhos aqui, tá? Porque explicitamente essa sequência é esse aqui, ó. Começa no n igual a 1, né? Já que a gente está pegando só os naturais maiores que zero. Então, é menos 1, depois 1, depois menos 1, depois 1, depois menos 1, depois 1, e assim vai. Então, claramente, os únicos candidatos a limite são ou menos 1, tá? Os outros, trivialmente, você consegue abertos que não contém nenhum desses dois pontos. Aí, bom, se você for testar para ver se o limite é esse aqui, você consegue um aberto que não vai conter o menos 1. E se você for testar esse aqui, você encontra um aberto que não contém 1. Pronto, resolvi o exercício de mostrar que como sequência esse negócio não converge. Tá. Por outro lado, se N é munido da ordem da divisão, certo? Então, essa net converge, e ela converge para o 1. Olha só que engraçado, a gente muda a ordem. O conjunto de índices é o mesmo, só que eles estão ordenados de uma maneira diferente. Isso, na definição de convergência que a gente deu, que a princípio é a mesma para sequências, ela dá resultados aparentemente distintos. Tá? Então, como a gente fez? Bom, fixado o epsilon maior que zero, a gente procura. Então, procuramos um N pertencente aos naturais, tal que M, tal que se
n for menor do que isso. Só que se a gente pegar um m que nessa ordem é maior que o n, isso implica que o menos 1 elevado a m pertença a 1 menos epsilon, 1 mais epsilon. Tá bom? A gente quer encontrar um n natural que satisfaz isso aqui. Tá? Porque lembra que na definição de convergência, o A tem que, tem que existir um D, tal que todo mundo maior que aquele D nessa ordem, implica que o XA correspondente está na vizinhança. Só que aqui, como o N menor estilizado que M, é você dizer que N divide M, então a gente quer isso aqui. Bom, provavelmente vocês já sacaram, basta pegar N igual a 2, tá? Se a gente pega N igual a 2, então para todo... Para todo M que é divisível por 2, M ser divisível por 2 significa você dizer que M é par, tá? Quando você fizer esse menos 1 elevado a M, já que M é par, isso aqui vai dar 1. E o 1 está trivialmente dentro desse intervalo para qualquer epsilon, tá? Então, essa net converge para 1. Ah, caiu no finalzinho, né? Que massa! Então, essa net converge para 1 e converge muito bem, tá? Mas não converge como sequência. Então, quando for trabalhar, cuidado com a ordem, tá? É importante a ordem que você coloca no conjunto de índices quando você está trabalhando com nets. Legal? Bom, no próximo vídeo, o que a gente vai fazer é mostrar que, de fato, a nets, a gente consegue usar nets no lugar de sequências convergentes. Nets convergentes no lugar de sequências convergentes para caracterizar o fecho topológico. Então, o que a gente vai provar é que, dado um espaço topológico qualquer, sem nenhum tipo de hipótese, é metrizável, é não sei o que, serve café. Então, pega um espaço topológico qualquer e um subconjunto dele. A gente vai mostrar que um ponto X está no fecho do subconjunto, se e somente se existe uma net cujos pontos todos pertencem ao subconjunto e essa net converge para o ponto em questão. Daí, no meio dessa demonstração, a gente vai ver como os filtros aparecem. Tá? E aí a gente vai finalizar esse futuro vídeo mostrando como que a gente pode passear de nets para filtros e de filtros para nets, porque dependendo do contexto, uma coisa é mais interessante que a outra. E aí, daí em diante, a gente vai ver como trabalha com essas coisas em funções contínuas. Vai ver umas aplicaçõezinhas interessantes para definir integração, umas coisas assim, tá? Então, espero que esteja ficando um pouco mais interessante. Enfim, é o máximo que eu posso fazer. Até mais!